de vocês? Olha, todo mundo fala por aí que a gente aprende mais com os filhos do que os filhos aprendem com a gente, não é mesmo? Olha, eu acredito. Por exemplo, eu aprendi esses dias que toda criança tem sensor instalado. É assim, por exemplo, é só o seu marido vir à noite, vai querendo encostar, aquele carinho, que o sensor apita. E a criança chora. Ela ouve o sensor e... Ou vem até o quarto, vai pedir um copo de água, um leitinho, e fala, gente, sai, sai, sai. É como se fosse uma babá eletrônica, ao contrário, né? Parece que até a criança vê. Ih, papai e mamãe, eles estão aprontando alguma coisa, eu vou lá, eu vou ver o que, que é, eu vou pedir um copo de leite. Ninguém merece, gente, eles sentem, né? Para isso que serve a minha mãe, a vovó, nessas horas. A gente, né, chama a vovó para ficar com as crianças. Eu fiz isso, eu chamei a minha mãe. Você já fez isso, Diogo? Já fiz, já fiz. Ah, que deu certo? É, não, não deu muito certo, não. Agora, cada vez que a gente está lá no... No quase vamos ver, a minha sogra veio me dar um copo d'água. Ah, não. Não funcionou. Não deu certo. Mas como é que você faz quando você e a sua mulher querem aproveitar? Diogo, o que, que você faz então? Você manda a sogra embora? Já fiz assim, a gente já fez várias atividades, entendeu? Pra criança ficar bem cansada. Já, e não só quem cansa, vocês que cansam e a criança fica leve. Exato, daí minha mulher dormiu, não aconteceu. Olha, felicidade pobre acaba rápido. Acaba. É isso aí, mas o que interessa é o programaço que a gente vai ter aqui agora. É o seguinte, o programa de hoje promete, e a minha primeira convidada é uma gata. Deixa todo mundo babando. Mari Alexandre, nossa, babado. Babado e confusão. E depois eu tenho aqui um cara que vai resolver o problema de todos os homens. É o coach de relacionamento, Eduardo Santorini. Ele ensinando o que se deve ou não fazer um relacionamento. Eu vou catar ele pra mim. Olha só o programa. Com 13 anos, morria de vergonha, né? Não. Eu já tinha, tipo, bundão, colchão, era tudoão, entendeu? Tudo grandão. Então, eu quero viver minha vida, ser feliz... Porque o momento é esse. Claro. Você sabe, né? O povo na rua fala muito. Fala tudo, né? Tem algumas mulheres que significam encrenca. Chave de cadeia. Você tem que demonstrar pra mulher que você é um cara interessante, que... Que não vai broxar, que nem o outro falou.